que é isso aqui? Esse é o Me Conte Uma História. Funciona assim, alguém me conta uma história e eu vim aqui publicamente expressar o que eu achei. Talvez dar um conselho. E a história de hoje? Eu tive um daqueles momentos assim que a gente começa a pensar besteira, sabe? Tava sozinha em casa, à noite, tudo escuro e silencioso. Olha, eu não imaginei nada, mas eu tenho certeza que pessoas vão imaginar. De repente, ouço um barulho estranho vindo da cozinha, tipo um arrastar seco, e depois um tac. Fiquei paralisada. O som se repetiu umas 3 vezes, sempre com alguns segundos de intervalo, e cada vez parecia mais perto da porta do corredor. Fiquei ali, segurando o celular, com a lanterna tremendo, ensaiando se ligava para alguém ou fingia que estava dormindo. Depois de muito custo, criei coragem e fui indo devagar para a cozinha, com o coração saindo pela boca. Olha, eu ligaria para alguém, sairia pela janela e não iria para a cozinha. Quando cheguei, vi que o barulho vinha do armário de baixo. Eu abri a porta bem devagar e, olha, eu não acredito que você teve coragem de abrir a porta. Você não assiste filme de terror, não? Assim, eu não assisto, mas você tem que dar uma raciocinada. Por exemplo, se você for uma pessoa forte e tiver com algum tipo de arma, aí tá. Você tem ali 50% de chance de conseguir ter sucesso caso a coisa que tá fazendo barulho te ataque. Mas não é o seu caso. E também não seria o meu. Então, por isso que eu não iria investigar o barulho. E também não recomendo que ninguém faça isso. Então, resumindo, eu achei uma completa loucura essa sua atitude. Tá, abri a porta bem devagar e... Era meu gato. Sim, o miserável é um gênio. Não. Sim, o miserável entrou no armário quando eu tava guardando as coisas mais cedo e ficou preso lá dentro, arranhando a madeira por dentro e empurrando as panelas. Nossa, mas esse armário é o quê? Você tranca ele? É aquele armário de deslizar pro lado, né? Até onde eu sei, não é muito difícil abrir um armário, a não ser que você tranque ele, mas você tranca o armário das panelas... Isso é que é amor às panelas, hein? Ele saiu todo amassado, miando, como se fosse a culpada. Então, tecnicamente você é. Porque, imagina um caso onde uma criança entra dentro de uma máquina de lavar roupa e ela fica presa lá dentro. De quem que é a culpa? É dela ou é dos pais? Como a criança tem baixo nível de compreensão da vida e o intelecto dela está em desenvolvimento, a gente não atribui responsabilidade a ela. E o mesmo é com o gato. Então a culpa é sua. Quando a gente está convivendo com criaturas pouco inteligentes, a gente precisa se prevenir para que esse tipo de coisa não aconteça. Então essa daí foi sua primeira lição. Resumo, quase chamei a polícia por causa do meu próprio gato. Tô rindo agora, mas olha, foi tenso. Ah, eu imagino, hein? Sozinha em casa, à noite, tudo escuro e silencioso. Foi tenso mesmo. Eu consigo até imaginar. Nunca mais subestimo um barulhinho besta à noite. Eu espero que da próxima vez você não vá lá conferir. Mas sabe o que eu tô pensando aqui? Tava em casa à noite, tudo escuro e silencioso. Na onde? Que cômodo que você tava? Você já tava indo dormir? Porque, nossa, que egoísmo com o gato, né? Você não sentiu falta dele, não? Olha só. O miserável entrou no armário quando eu tava guardando as coisas mais cedo. Mais cedo. Tava de dia ainda, cara. O gato ficou trancado no armário. Mano, pra onde você foi? Você não sentiu falta do gato? Ele não é nada pra você, né? O que você tava fazendo que te fez esquecer o gato, cara? Olha que responsabilidade. Já pensou você ter que cuidar de uma criança e aí mais cedo ela fica presa em algum lugar e você só vai lembrar de noite, quando tiver tudo escuro e silencioso? Imagina que esse gato não passou. Você falou aqui, ó, foi tenso. Imagina pro gato o que ele não escreveu, o que ele não escreveria. Foi horrível. Enquanto você tava só em casa à noite, ele tava só em casa, dentro do armário, desde mais cedo. Isso é um absurdo, cara. Eu não sei se eu te denuncio. Eu vou te denunciar, hein? Qual que é o número? Não, mas como ele já tá bem... Você falou aqui que quase chamou a polícia, mas eu vou com certeza chamar agora. Não, brincadeira. Bom, eu só espero que esse gato esteja bem alimentado, hein? E, bom, deve ter ficado bem claro que a minha observação principal aqui é... Se você tem uma criaturinha pequena aí na sua casa, seja um bebê, um cachorro, ou um gato, ou um passarinho... Você tem que ficar atento a possíveis perigos, porque essas criaturas pequenas, pouco inteligentes, elas têm o hábito de se prender nos negócios assim, que você não consegue imaginar que existe a chance da pessoa se prender ou se machucar ali, entendeu? Então, um algodão que você deixa por aí, às vezes pode ser motivo do animal seu morrer engasgado. Então, realmente tem que estar sempre muito atento e manter eles na sua visão. Por isso que eu me impressionei aqui. Ele ficou preso desde mais cedo até a noite. Coitado do gato. Ele não sabia se ele estava vivendo a vida real ou se ele estava no filme do Madagascar 1.
Naquela parte que eles estão lá na caixa, sabe? Indo direto pra natureza. Gostou? Então espero que tenha clicado no gostei. Se você quiser mandar a sua história, o e-mail é esse. E saiba que eu só falo o nome ou mostro foto se você pedir. Do contrário, eu não vou mostrar nada.